esquece, está mal. Já foste. Vou fornecer. Olha o táxi. É o táxi, é o táxi. Yeah.
O ano passado veio Fortes Porto. Tem um bagaço. Mas era quase o mesmo, os sempre os mesmos. Mas era quase sempre os mesmos. Ui! Esse é francês, Lá nem por isso. Tinha lá túnicos. Tinha alguns. Estava fraco. Estava ficando fraco. Isto deve estar de origem. Faz certeza. Este aqui nem sequer é o GTI. Caterama.
bué corto. Então aquele já gostou às boxes ou o quê? Thank you.